give me fuel, give me fire, give me that which I desire. E aí galera, beleza? Hoje aqui estou com mais outro vídeo. E dessa vez galera, estou aqui de volta com um Block Story. Aí vocês veem tudo isso. É, ainda não desbloqueei o radar pelo visto. Provavelmente eu tenho que conversar com alguém. Se não me engano com o Ted, né? Não lembro. Faz muito tempo que eu fiz essas missões aqui. Ele pede 4 blocos de iron, 5 vidros e uma engenhe. A engenhe é o mais difícil, não, se não me engano é motor a engenhe. Engine. Esse motor aqui. Tira 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 ferros. E dos blocos. É, acho que ele tá pedindo coisa demais. Eu vou fazer isso em off, é mais fácil. Também completei umas missões da Paula em on, tipo a de matar o Ascor lá. Completei um monte de missão aí. Essa escada aqui eu fiz em off pra ir lá no céu. Oh, o Aaron tem missão agora. Um spawn verde, um spawn vermelho, uma cama, um vidro e um graveto. Por que ele tá pedindo tudo isso? Pega aqui um striker, um chip white, um glass. Eu já devo ter. Isso daqui é glass? Não, isso daqui é gelo. Glass, acho que é isso e isso. Vamos ver se acertei. Acertei, claro. Ah, ele pediu 5.
Pronto, já peguei os 5. Green Spawner, um Red Spawner. Ah, esqueci de colocar esse Shadow Hunter no meu, na minha casa. Eu consegui finalmente encontrar o Shadow Hunter. Só colocar ele aqui. Em algum lugar. Vou colocar aqui. Não, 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 não tá simétrico. Pronto, agora vai spawnar outro. Tem tipo uma lojinha que fica em cima da minha casa. Muito bom. Ajuda? Quase nada, mas é bom. Esse microfone parar de gravar, daí eu explodo. Ele quer uma cama, um graveto. Para fazer a cama, eu preciso de três lãs de madeira. Eu não tenho três lãs, nem madeira.
completa a missão do Asgard da 2 Electric City. Esse já está na missão da Shiva. É muito simples de passar das missões. Melhor que elas dão bastante XP, né? Agora, tenho 2. Eu preciso de 5. Eu preciso de 5 em cada parte aqui ao redor e 50 porções de veneno aqui no meio. Isso dá um total de 40 Electricities. Se cada um dropar 2, aí eu vou precisar matar 20 Ascor. Só que pior que não vai dropar 2 cada um. A cada um 5 vai dropar 2. Então, dropando um de cada um seriam 40. Mas a cada 5 dropar 2, aí seriam uns 35, mais ou menos. Não tô nem fazendo as contas. Eu sei que são mais ou menos 35. Mais ou menos 35 é muita coisa. Por isso que isso daqui vai ser uma das missões que eu vou fazer em Alf. Bom, galera, foi esse o vídeo. E até a próxima. Tchau!